E agora, nós estamos aqui no Grande Canal. Ele tem quilômetros e quilômetros de extensão. Ele forma uma cruz, claro que daqui não dá para poder apreciar. Ali está o Rubens, ali. E aqui, do outro lado do canal, está o Palácio de Versalhes. Lá naquela distância. Esta fonte aqui, infelizmente, está desligada. Aqui, e lá está o palácio. Cachorrinhos estão por toda Paris e aqui não é exceção. Rubens vai indo lá, está dando a volta. E aqui está o Rubens sentado. Ué, não é o Rubens? Cadê o Rubens? Não estou achando nada aqui. O que está fazendo aí, Rubens? Nada. Hã? Nada. Eu pensei que fosse aquele outro lá. Você está apreciando, né? Hã? Sentado apreciando. É, então. Deste lado estão os canais. E a partir da minha sombra aqui, ó, funcionando. Essa grama espetacular que leva até ao palácio, lá no alto. Dar um pequeno close nele aqui, ó. Para aparecer bem. Enquanto isso, o Rubens espera aqui ao lado deste delicado vaso. Que tal o tamanho do vaso, Rubens? É um tamanho bom, né? Adequado para um rei. Para um rei, não é? Ao bondinho. E aqui eu estou nos caminhos interiores dos jardins. É uma coisa interessante, são alamedas assim. Aqui outra. E lá está o Souto, lá, né? Lá embaixo. O Souto está filmando isso aqui. Pena que não está funcionando. Parece que eu conheço de algum lugar este Apolo de Belvedere. É da minha casa, o busto. Olha, agora vamos subir por este caminho rumo aos jardins do palácio que estão lá no alto. Os jardins aqui bem próximos ao palácio são realmente espetaculares. Aqui é um lado do palácio. Tem uma parte em reforma. E eles formam lindos desenhos, esses jardins, com estas árvores assim em primeiro plano, contra o sol aqui, mas está tão bonito isso. Não é, Rubens? A delicadeza das flores aqui é uma coisa surpreendente, né? E eles mesclam tons, mas eles dão uma unidade. De longe, o efeito é espetacular. Estou mostrando bem de pertinho. Agora, o Rubens está olhando o quê? É a orangerie, é o laranjal. Isto já existe desde os tempos dos reis Luíses. Aqui é o lado do palácio. Uma parte mais baixa. Aqui em cima está o palácio. Ali tem dois rapazes em pé na balaustrada. É que diz o seguinte, né? Olha. De forma alemã, de monter-se na balaustrada. É totalmente proibido subir na balaustrada, porque aqui é muito alto. Então, este é o laranjal dos reis. Claro que as... Mostra pra lá. Não, eu já mostrei isso. Também tá na balaustrada. Ah, também, ali também na balaustrada. Olha aqui, ó. É proibido fazer isso, olha aqui. Ó. Estou filmando agora. Andando na balaustrada. Eles gostam de fazer o que é proibido. Deixa eu chegar aqui. Olha. Que coisa, né? Eles gostam de enfrentar o perigo. Que besteira, né? Aqui é altíssimo. Olha, eu vou fazer coisa. Também, já. como eu dizia, os laranjais... São outros quadros, né? Eles vão substituindo agora, mas mantém a tradição da orangerie. Agora nós estamos aqui do outro lado do palácio. Dizem que são 700 metros 700 de metros de fachada? Não dá para pegar a fachada, tudo escondido. E aqui é um outro jardim, tem um outro estilo.
Esses canteiros aí podados, eles são bem mais altos do que o lado de lá e não tem terra, é tudo grama. E o perfume delicioso. Uhum. Deu uma volta completa e volta aqui novamente ao solto. E aí vai terminando o passeio de hoje, né? Passando por dentro do palácio para a saída. E tá uma música, não sei o que está acontecendo aqui. O que está vendo aí? Visitantes ilustres, viu, Dijon? Mas quem são? Estão chegando visitantes ilustres aqui? Com passarela vermelha, tudo. Estão descendo no ônibus aí. Nossa. Essa é a rainha da Prússia que está chegando. É gente muito importante. Dá para passarela vermelha? Olha lá, o jeito que está chegando. Estou desafinando. E vem mais. A rainha da Prússia, que vimos anteriormente, agora se aproxima o Sheik de Agadir e tudo sua comitiva. E os outros lá continuam soprando aquelas trompetas lá. Passarela, o rei e a rainha da Macedônia. E agora, ao som dessa linda melodia, nós vamos fechando aqui a nossa visita a Versailles.